E aí galera, beleza? Se liga só, acabei de passar no Instagram aqui, vi uma divulgação de um atleta. Daniel, um garotão aí de 23 anos, tá passando por uma necessidade absurda. Foi diagnosticado agora com um tumor. E eu fiquei realmente triste de ver a foto dele em cima de um palco e hoje a foto de como ele tá na situação que ele vive. Ele precisa de doações e se você for ver. São coisas tipo básicas, a gente sabe que a gente pode ajudar com uma quantia. Eu já vou fazer a minha parte aqui, tá? Então, quem puder ajudar também, por favor. Você vê o Daniel, tá precisando realmente. Vou pôr o post na próxima Stories. Então, aquele negócio, né, gente? Às vezes a gente doando um pouquinho cada um, a gente consegue fazer um número muito grande. Ele precisa de coisas simples: fralda, comida, tudo que a gente puder ajudar, né? Então, é isso. A gente passa numa situação atual do país, do mundo, onde que tudo só depende da gente, né? Bom dia, gente. Então, Dan internou ontem, né? Como vocês sabem. Hoje ele acordou um pouquinho melhor. E aí a gente quer agradecer, né, amor? Juntos a todos que estão fazendo doações, né? Todo mundo. Agradecer, amor. Quero agradecer a todos que estão me ajudando nessa fase difícil agora. Eu estou conseguindo falar muito bem agora. Está sendo uma fase muito difícil para mim. Peço para que vocês que continuam abençoando a mim e outras pessoas com bênçãos. Há dias em que a gente não tem mais forças, em que parece que vamos sucumbir à pressão, que não vamos mais suportar a dor. Pensamos em desistir, em jogar tudo para o alto em sinal de desistência, achando que somos incapazes de conquistar os nossos objetivos, achando que somos fracos. Pare! Pense! Reflita! Você acha que os vencedores tiveram o caminho fácil? Que eles venceram sem dificuldades? Não, poxa! Todos nós passamos por lutas. A diferença entre os vencedores é que eles continuam. A vida é luta renhida, que os fracos abate e os fortes só faz exaltar. Então não desista de lutar. Não deixe a motivação acabar. Lute, pois um dia, quando olhares para trás, verás que os dias mais belos foram aqueles em que lutaste em busca da glória, mesmo que algum dia você falhe. O importante não é vencer todos os dias, mas...